coletiva do ministro Raul Jungmann agora aí, ó. Não, não foi comprovado isso. Foi comprovado que eles não tinham antecedentes criminais, que é bem diferente. E a outra coisa que é preciso observar é que, por ser milícias, eles se protegem. Porque, geralmente, milicianos, eles são, de uma maneira ou de outra, ligados àqueles que... ex-policiais. Então, é preciso ir com calma. E, de fato, o que aconteceu lá é que você conseguiu prender... talvez a maior das milícias que nós tínhamos aqui. E também foi prendido um farto material, no sentido de se ter fuzis, pistolas, munição e etc. E no meu modo de entender, esses que não tinham antecedentes criminais precisam explicar o que eles estavam fazendo lá, numa festa de milícia, numa festa de bandido. E para mim, não ter antecedentes criminais não quer dizer que eles possam ser liberados. Mas sobre o caso Marielle, já são mais de 2 meses. Qual a sua informação, caso mais concreto, para a sociedade? Não tenho mais nenhuma informação a dar, além de que a que eu dei anteriormente e que eu vi do secretário de Segurança, Richard Nunes. É preciso ter confiança, tem 8 equipes trabalhando, o pessoal é competente e responsável e vai apresentar, dentro do prazo cabível, tanto os executores como os mandantes. Como vai funcionar a interação entre a PF e a cúpula de segurança pública no Estado? Olha, cada vez melhor. E eu determinei que a PF, inclusive com base nos fuzis importados que foram localizados, apreendidos naquela milícia lá em Santa Cruz, que ela pedisse as informações à Polícia Civil e abrisse inquérito por contrabando de armas e que focasse exatamente nos aspectos internacionais de armas, sobretudo armas pesadas, que estão vindo para o Rio de Janeiro. A PF vai ajudar no caso Marielle, por favor. A PF vai ajudar no caso Marielle. Ela já está ajudando faz tanto tempo. Porque, por exemplo, foi negado a ajuda. Aí você está pedindo demais. Ela vai ajudar, ponto. Eu não vou dizer o que ela vai fazer, porque esses são detalhes que a gente não deve tornar público. Mas a cooperação, ela existe. Agora, quem está no comando, quero lembrar, é a Polícia Civil. Ou seja, o inquérito é da Polícia Civil. Apenas quando solicitada, a Polícia Federal tem cooperado. O Estado ainda não sentiu o reflexo da intervenção federal. Se você está numa festa de bandido, milícia, com armas, com drogas, eu acho que se você vai detido, não há nenhum exagero, muitíssimo pelo contrário. Eu acho que existe zelo e foi isso que aconteceu.